Hello, my sunshine. How are you? I hope you are okay. Eu espero que você esteja bem e que esteja bastante animado para começarmos a nossa English Class de hoje. Hoje, a teacher vai propor para vocês uma atividade chamada Match Paper. Para fazer essa atividade, nós iremos precisar de papel toalha, uma folha. Nesta folha você poderá dobrar ao meio, ou se você preferir, você poderá estar utilizando duas folhas, tá bom? Você vai separar duas folhas e deixá-las assim. Depois você vai pegar um recipiente com água, não precisa ser de vidro igual da teacher, tá? Você pode pegar um Tupperware, sem problemas. E canetinhas. Ah, e se você não tiver papel toalha, você poderá estar utilizando o guardanapo. Eu vou pedir para que você pause o vídeo, tá bom? E peça a ajuda da sua mãe, do seu daddy ou da pessoa que estiver aí pertinho de você para te ajudar a separar o material que a teacher pediu. Depois de separar, você volta aqui, eu vou ficar te esperando, ok? Very good, honey. Você voltou e separou tudinho? Thank you, you are amazing. Na última aula, nós fizemos uma atividade dos Fire Animals, certo? Nós estamos aprendendo sobre os Fire Animals e a teacher passou uma atividade sobre os Fire Animals. Na última aula, nós vimos o Pig, o Cat, o Dog e a Cow. Nós vamos continuar praticando essas palavrinhas hoje. Vamos falar com a teacher? Vamos lá? Repitam, ó. Nós temos a imagem da Cow. Você consegue fazer o sonzinho da Cow? Sério? Really? Então faz o sonzinho da Cow pra teacher, please. Eu quero ouvir. Thank you, honey. Very good. Mas não se esqueça de falar o nome do animal também. Vamos lá. Cow. Cow. Repeat, please. Great. Agora nós temos o dog. O dog, ele é um pet. Pets são animais de estimação. Mas como o dog também pode viver na fazenda. Então vamos lá. Dog. Dog. Você consegue imitar o sonzinho? Very good. Agora repete a palavrinha. Dog. Dog. Calma aí que eu não ouvi direito. Repete, please. Ah, agora sim. Nós temos o cat. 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 E o sonzinho da cat, você consegue imitar também? Great! E por último, nós temos o pig. Pig. Você sabe fazer o sonzinho do pig? Oh, wow! Very good! Agora, a teacher vai pedir para que você pegue o paper, o papel toalha, e desenhe um desses fire animals que a teacher mostrou para vocês. Você pode desenhar o pig, você pode desenhar o cat, você pode desenhar o dog ou a cow. A teacher desenhou o pig. Só que é muito importante que você faça o seguinte. Lembra que a teacher falou que você poderia desenhar? Ou, na verdade, utilizar só uma folha? Sim, lembra? Só que você precisa dobrá-la ao meio, tá? Se você for utilizar só uma folhinha, você vai desenhar nessa parte, ok? A teacher está utilizando dois papéis, two papers. Então, a teacher tá assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, um em cima do outro. A teacher desenhou o pig e vai ficar a marquinha embaixo, tá vendo? Na outra folhinha. Eu vou esperar você desenhar, tá bom? Se você quiser, você pode pausar o vídeo. Na verdade, é até melhor que você pause o vídeo para que você possa desenhar tranquilamente. Depois que você desenhar, você volta aqui com a teacher. Eu vou ficar te esperando. Terminou de desenhar o seu animal? Na verdade, a teacher disse pig, mas se você quiser desenhar a cow, o dog, o cat, você pode desenhar, não tem problema. Pode ser um desses animals. Depois que você desenhou,
você vai colorir. Não tem aquela parte que ficou só com o desenho? Você vai colorir, ok? E vai colocar a parte que estava só desenhada em cima. Agora a gente vai pedir para que você assista o outro vídeo para saber o próximo passo.